Olá, gente. Hoje vim trazer para vocês mais uma resenha de um produto da Natura, que é o essencial, o hidratante essencial é Old Vanilla. Então, ele é um desodorante hidratante corporal perfumado. Ele é de 200 gramas, ele contém 200 gramas de hidratante. Gente, o perfume. O perfume dele é maravilhoso. Então, vou ler para vocês a descrição desse hidratante faz na pele. Então, ele é uma fórmula de 89,6% de origem natural. Ele também é um produto vegano, sem testes em animais, produto com refil. Então, existe também o refil dele. E ele é uma fórmula exclusiva que possui alta explosão de fragrância e hidrata intensamente por até 48 horas, gente. Ele é maravilhoso, deixando a sua pele macia, hidratada, um toque aveludado e naturalmente iluminada. Ele é maravilhoso. Perfeito para ser combinado com óleo do Parfum Essencial Old Vanilla. Então, é feminino. Você espalha por todo o corpo, exceto no rosto. E também com movimentos suaves e circulares. Contém ação desodorante, advertência, não ingerir, mantenha fora de alcance das crianças. Então, sempre aplicar sobre a pele, nunca não aplicar sobre a pele irritada. Então, gente, é um produto maravilhoso. Como acabei de ler aqui na descrição, ele fica na sua pele até 48 horas com o mesmo perfume. A textura dele, gente, é maravilhosa. Você põe na pele, não precisa nem passar perfume, que ele já deixa bem perfumada a sua pele. É uma delícia. Então, deixa sua pele bem iluminada, aveludada. Então, ele é um produto maravilhoso, gente. Então, o produto de hoje foi isso que eu vim trazer, fazer a resenha aqui para vocês. Quem desejar adquirir, eu aconselho sim, porque é um produto perfumado que contém a fragrância maravilhosa em sua pele. Então, se inscreva no meu canal. Ative o sininho, comente se vocês querem que eu traga mais produtos para me trazer as resenhas para vocês. Essencial Old Vanilla. Então, eu indico a todos que desejam comprar, certo? Um abraço e se inscreva no meu canal.